Boa tarde, torcida rubro-negra. Estamos aqui ao vivo, diretamente do CT do Esporte Clube do Recife, onde vamos apresentar hoje o novo treinador do esporte, nosso querido Jair Ventura. Meu nome é Everson Cavalcante, sou da equipe de comunicação do esporte, e hoje o Esporte Clube do Recife abriu espaço para você, torcedor. Você vai mandar mensagem aí no chat, tá, galera? Fica ligadinho, que depois das perguntas da imprensa, a gente vai fazer algumas perguntas para o professor Jair e ele vai responder tudo. Beleza? Eu vou passar a bola aqui, primeiramente, para meu amigo Augusto Caldas, nosso diretor de futebol. Augusto, boa tarde, fica à vontade. Fala um pouco como é que foi essa chegada do Jair. Boa tarde, imensa e apaixonada torcida do esporte. Tá ligado? Boa tarde a todos, boa tarde à torcida do esporte especialmente, apaixonada imensa. É com um grande prazer e satisfação e com a consciência de que fizemos uma excelente escolha, que hoje demos a satisfação de trazer a apresentação do nosso comandante técnico, o professor Jair. E uma coisa importante para a torcida ter ciência, o nome de Jair, assim que foi colocado na mesa, nós tratamos isso de uma forma muito célere, mas que bom que foi unânime. Todos os diretores, o presidente, trataram esse nome com unanimidade. A gente em nenhum momento pensou em outro nome, porque a gente acha que tudo que Jair representa para nós hoje como profissional se encaixa perfeitamente em que o clube hoje precisa como projeto, e assim que o nome dele surgiu, nós fomos adiante. E assim que Jair recebeu o nosso contato, também para nossa satisfação, quando nós mostramos para ele nossa estrutura, nosso projeto, também não titubeou. Ele rapidamente entendeu o projeto, abraçou o projeto e disse o sim assim de forma muito célere. E deixa a gente isso muito feliz, porque a gente comunga rapidamente e vê que comunga do mesmo projeto, que é o projeto de deixar nosso clube na Série A, é o projeto da gente estar colocando o nosso clube com uma campanha muito boa nesse Campeonato Brasileiro. Então é com satisfação que eu trago aqui a vocês Jair, nosso comandante. Seja bem-vindo. Conto conosco, você vai ver que o esporte é uma família, o esporte hoje tem uma torcida extraordinária, uma torcida vibrante que vai com certeza estar ao seu lado. Obrigado, Jair. Obrigado pelas palavras. É uma honra, já falei isso uma vez, ter recebido o convite desse gigante do futebol brasileiro. Estou muito feliz com a oportunidade de estar aqui, de representar essa instituição. E que juntos, com o apoio de todos vocês, lógico que é uma perda muito grande para todos nós hoje não termos a presença da torcida. Sei o quanto vocês fazem a diferença aqui quando nós jogamos em casa. Já enfrentei algumas vezes aqui, sei o quanto é difícil, mas sei que a energia positiva vai estar vindo de casa, vai estar vindo de onde vocês estiverem, para que juntos possamos alcançar os nossos objetivos nesse ano. Só juntos poderemos alcançar todos os nossos objetivos. Então, galera, depois desse papo aqui de Jair, tá? Nosso amigo Augusto fez a apresentação, Jair também já fez as primeiras colocações. Agora eu vou deixar com a imprensa, que vai mandar um pouco aí, algumas perguntas aí, pro professor Jair, tá bom? Jair, seja bem-vindo. Wellington Araújo, da Rádio Clube de Pernambuco. Eu queria lhe perguntar nessa tarde o seguinte. Você já teve tempo de ver os últimos jogos do esporte? O esporte precisa contratar, na sua visão, e quantos jogadores? Boa tarde. Olha, você vai falar com qualquer treinador de qualquer equipe do mundo, ele vai querer reforço. Mas eu venho para analisar o elenco primeiro. Lógico que, como eu acabei de falar, todos os treinadores querem, vão pedir reforço, mas eu tenho a metodologia de olhar primeiro para o clube, olhar para a base, a gente olhar os nossos jogadores, analisarmos melhor. Lógico, você me pergunta, mas você não estava vendo os jogos, você não assistiu os jogos, você não sabe quem são os jogadores? Sim, mas a verdade é que o treinador conhece o seu elenco, os seus jogadores, a característica quando trabalha no dia a dia, nos seus jogos. Então, lógico que isso tem um preço, que a gente está pegando um trabalho em andamento, a gente vai implementar gradativamente a nossa ideia do futebol, lógico que dentro das características dos jogadores, que isso que fique bem claro, para que a gente possa
alcançar os nossos objetivos. E aí sim, fazendo uma avaliação e respeitando, lógico, né, o momento que o esporte vive financeiramente e dentro dessas necessidades, caso a gente venha a detectar alguma carência dentro do elenco, a gente possa falar em contratações depois que nós olharmos internamente primeiro. Jair, boa tarde. Igor Moura, da Rádio Jornal. Bem-vindo a Recife. Desejo sucesso para você nessa estadia aqui. Jair, não é segredo para ninguém que a diretoria do esporte utilizou como principal base para sua contratação o seu trabalho no Botafogo, a forma de jogo que você encontrou naquele Botafogo, em que você tirou da zona de rebaixamento e levou para quartas de final da Taça Libertadores da América da temporada posterior. Eu te pergunto, você já disse que conhece o elenco inteiro, claro que não de forma mais íntima no treinamento, não alguns detalhes que o treinador só consegue captar no dia a dia, mas você conhece todo o elenco. Existem algumas semelhanças que você vê do atual grupo do esporte com aquele seu Botafogo de 4-3 temporadas atrás? Se tiver semelhança, você poderia falar qual? E de nível, né? A questão de nível. Esse esporte pode espelhar o nível daquele seu Botafogo que conseguiu a reação? Você foi muito feliz nas colocações. Você acabou de repetir tudo que eu falei a respeito das contratações, a respeito de analisar, conhecer o elenco. Isso a gente só consegue no dia a dia. Eu acho que cada grupo tem a sua característica. Eu tenho trabalhos distintos, né? Você falou do trabalho do Botafogo, um trabalho onde a gente não tinha muito a posse de bola, mas apesar disso, só 25% dos nossos gols eram em transição ofensiva. Nosso time sabia o que fazer com a bola, mais de 43% dos gols foi em organização ofensiva, apesar de termos pouco a posse de bola. Eu vou para um Santos e mudo completamente o modelo de jogo por conta de características dos atletas, onde a gente tinha nós chegamos a 76% dos 39 jogos que nós fizemos com posse de bola. Então, um time mais propositivo, duas estratégias diferentes por conta do elenco. Então, eu vou analisar o elenco, eu vou analisar as características desses atletas e ficou claro o que o trabalho pode ser mutável por conta dessa característica. É lógico que hoje você vai analisar os jogos, a gente pede, né, um jogo apoiado, a gente pede uma marcação alta, a gente pede isso, é o que o futebol pede, é o que eu gosto, mas por vezes a gente tem que respeitar o nosso momento, a gente tem que respeitar a instituição, é maior do que o modelo de jogo do treinador. Por vezes, você falou de 16, quando eu assumi em 17º, se eu implemento o jogo que eu fiz no Santos, de repente eu entro para o mercado como um modelo de um jogo muito legal, mas que não deu resultado. Então, eu acho que o grande segredo é nós conseguirmos conciliar um modelo bom e que possa dar resultado. Né? E eu não estou aqui porque eu falo que faço o modelo e não faço. Eu estou aqui porque eu implementei um modelo que foi vitorioso e por isso eu estou aqui, para que possamos repetir esse modelo. Lógico, respeitando mais uma vez as características dos nossos jogadores, eu acho que o grande segredo do treinador é extrair o máximo da característica desses jogadores para que possamos alcançar os nossos objetivos. Professor Jair Ventura, Leonardo Borges da Transamérica, seja muito bem-vindo. Eu lhe pergunto, em 2 anos de cursos, estudos, o que o senhor pretende aplicar no esporte para que o esporte saia dessa situação, já que o campeonato do esporte, primeiramente, é ficar na Série A para o próximo ano? Olha, foi um tempo de muito aprendizado, deixar claro que foi uma opção minha não trabalhar durante um ano. Uma opção por ter sido pai, uma opção por ter pego um trabalho atrás do outro. Eu saí do Santos, com menos de um mês eu já estava no Corinthians e fui abençoado com uma filha nesse período e achei que era o momento para eu parar, para curtir a minha família. Eu tive um pai que é do futebol e praticamente ficou longe da gente esse tempo todo. E eu tive essa oportunidade por uma quebra de contrato e poder curtir a minha filha e estudar ainda mais. Eu parei para analisar todos os meus jogos, eu parei para ver todas as tendências, tudo que tem de mais moderno para a gente fazer, revi meus treinos. Hoje nós temos treinos muito melhores. Eu
posso te garantir que eu não sou melhor do que o último trabalho que foi o Corinthians, mas sou muito melhor já do que ontem, porque eu acho que em todos os segmentos da vida nós temos que buscar evolução, né? Eu costumo dizer que eu sou um eterno aprendiz, um treinador jovem, mas que busca melhorar sempre. Eu acho que para todas as profissões a gente deve seguir isso. Então eu espero poder implementar, mas sempre, como eu falei, respeitando as características e o momento da equipe. Eu não posso botar o que eu penso, o meu modelo de jogo, na frente dos objetivos do esporte. Eu vim aqui para fazer o melhor em conjunto com a diretoria, com o presidente, com a nossa torcida, com os nossos jogadores, né? Com o nosso maior objetivo aqui é o esporte. Não é o modelo de jogo, não é o nosso elenco, e sim um conjunto, uma somatória de coisas para que possamos alcançar os nossos objetivos. Boa tarde, Jair. Aqui quem fala é Camila Alves, do GE. Como é que você pensa a questão dos reforços diante da situação financeira do clube hoje? O que é que tem sido falado com a diretoria sobre isso? É, você já acabou de falar, né? Muitas coisas que a gente trabalha internamente. A gente sabe a grandeza que é o esporte, mas que vive um momento delicado, isso não é segredo para ninguém. Mas se nós revelarmos alguma coisa sobre possíveis reforços ou reforços, passa a ter interesse de todos, todo o mercado. Então, lógico que essas situações vão ser conversadas internamente, mas volto a repetir que isso depois de uma avaliação muito bem feita, que eu só vou conseguir fazer durante o dia a dia, que é conhecer a fundo a característica de todos os meus atletas. Boa tarde, Jair Ventura, Davi Saboia, do Jornal do Comércio. Domingo o Sport tem o famoso jogo de 6 pontos no Campeonato Brasileiro contra o Curitiba. O que esperar do Sport de Jair Ventura nesta partida? Já vai ser possível ver o Sport com um pouco da cara de Jair Ventura? Olha, é lógico que ainda é muito cedo. Eu tive uma sessão e meia de treino. O time vem desgastado, não só o Sport, como todas as equipes, por conta da pandemia, jogos atrás de jogos. Então, esse período é muito também para a recuperação desses atletas. Então, assim, eu acho que é muito cedo ainda para falar de cara. Eu não tenho pretensão nenhuma de ter a minha cara. Eu tenho pretensão, sim, de botar a cara do esporte e que juntos possamos alcançar os nossos objetivos. Deixando sempre claro que o objetivo maior aqui é o esporte. Boa tarde, Jair. Tudo bem? Aqui é Geraldo Rodrigues, do Diário de Pernambuco. Jair, claro, a gente sabe que você chegou apenas ontem no esporte, deu 2 treinamentos... muito pouco tempo de trabalho no dia a dia, mas eu queria que você fizesse uma análise dos jogadores do Sport pelo que você conhece, tanto de já ter trabalhado ou já ter enfrentado, assistido, né? Como é que você avalia esse elenco do Sport que você tem em mãos aí para a sequência da Série A? Volto a repetir a situação de ter que conhecer durante o dia a dia, de ter que conhecer durante os jogos, essa situação do dia a dia que vai te dar embasamento melhor sobre os seus atletas, características, onde poder usá-los, né? Fazendo uma anamnese, conversando, otimizando, né? Que a gente sabe que o tempo é curto, nós vamos ter jogos atrás de jogos, nós temos 5 próximos jogos, 4 jogos fora, né? O Campeonato Brasileiro não tem refresco, só tem grandes jogos, mas viemos sabendo de tudo isso e que, volto a repetir, juntos possamos alcançar os nossos objetivos. Boa tarde, Jair. Matheus Medeiros, da RM Produtora. É lógico que você chega para fazer o melhor trabalho possível, mas levando em consideração o duro campeonato que é o Brasileirão da Primeira Divisão, a gente pode dizer que o teu objetivo principal na competição é garantir a permanência do clube na Série A 2021, ou você acha que chega para conquistar mais, ou usar mais na tabela de classificação? Olha, eu trabalho com a situação de jogo a jogo. Eu só posso ter o meu melhor no futuro se eu fizer o meu melhor no presente. Então, é assim que eu penso. Eu dei um exemplo dos próximos jogos, mas a gente não fala internamente dos próximos jogos. A gente fala do próximo jogo. Então, é fazer o melhor para o próximo jogo e depois o próximo jogo, assim sucessivamente, para que no final do ano possamos ver, né,
quanto capazes fomos de chegar o mais longe possível. Então eu vou trabalhar, não gosto de trabalhar com mini metas de 3, 4 jogos, 5 jogos, 10 jogos, gosto de trabalhar assim jogo a jogo, a gente pensar sempre na próxima rodada para fazer o nosso melhor e assim, volto a repetir, alcançarmos os nossos objetivos. Boa tarde, Daniel Gomes da TV Globo. Você chega no Sport e encontra um cenário bem parecido com aquele que você viu no Botafogo 2016, começo daquele teu trabalho. Eu queria saber se você acha que com quem tem em mãos é possível fazer algo semelhante, jogar de uma maneira semelhante, passando teus planos para o Sport de maneira de jogar e também de objetivo. Olha, a maneira de jogar, eu tenho várias maneiras de trabalhar no futebol, eu tenho trabalhos distintos, como eu já falei. Um Santos totalmente propositivo, onde nós tínhamos 76% de posse de bola, disputamos uma Libertadores, onde classificamos em primeiro. Um Botafogo mais reativo, onde nós tínhamos 42%, mas também disputamos uma Libertadores e classificamos em primeiro, que é a competição, a única competição que te leva para o Mundial. Então eu mostro que com trabalhos, com modelos de jogos distintos, você pode alcançar os mesmos objetivos. E então eu vou extrair o máximo desse elenco nas características dele. E essas características, a gente, lógico que a gente analisa vários jogos de várias equipes, como eu analisei do Sport, mas isso a gente só no dia a dia, durante os jogos, né, a gente vai poder extrair o máximo desses atletas. A diferença da situação do Botafogo é que eu já era auxiliar. Eu já conhecia todos os atletas, já sabia onde usar. Teve vezes que eu joguei com dois laterais e foi muito bem, porque eu conhecia o Vitor, conhecia o Diogo. Eu usei o Bruno Silva, que era um volante praticamente como externo pelo lado direito. Se você faz isso chegando, sem você conhecer as características desses atletas, você, de repente, não está extraindo o máximo deles. Eu só vou conseguir isso, poder usar o melhor desses jogadores em cada posição, se eu tiver tempo de conhecê-los e aí conseguir extrair o máximo. Então, o momento é muito igual com o momento do Botafogo, os dois times retornando de uma Série B, os dois times com uma folha modesta, num momento delicado financeiro, mas que eu conhecia o elenco. Então, que eu possa conhecer o elenco e aí sim, depois que nós conseguimos conhecer, a gente sentar e ver se vai precisar, o que vai precisar dentro de uma necessidade, nós conseguimos fazer o nosso melhor. Professor Jair, primeiramente, tá, eu queria desejar boa sorte para você, um bom trabalho, um excelente trabalho aqui no Sport, nessa continuidade da Série A. Eu tenho certeza que tem tudo para dar certo, tem tudo para encaixar e a gente poder conseguir, né, fazer, a gente conseguir os nossos objetivos, né, o objetivo do Sport, que é permanecer na Série A esse ano. Tá? Então vamos bater um papo um pouco aqui com o torcedor. Né? Então a gente abriu algumas perguntas para a torcida e a torcida quer saber um pouco do Jair também. Então a gente vamos começar aqui por Jefferson Kelvin. O que a torcida do Sport pode esperar do Jair Ventura? Você sabe que o torcedor do Sport é exigente, né? Lógico, pode esperar um profissional extremamente engajado no projeto, um treinador que vai jogar junto com a equipe, que vai, praticamente por vezes eu tenho que me segurar para não entrar no campo, que vai dar o seu máximo, que vai estar junto com os atletas para todos os momentos. Um cara que eu chego para agregar, né? Eu não vejo ninguém como salvador. Eu acho que o eu no futebol não existe. O eu a gente não consegue nada. Então, aproveitar o Jefferson, né? Jefferson Kelvin. Pedir para o apoio de todos vocês, que possam fazer a parte de vocês, para que juntos possamos, né, como venho falando, alcançarmos objetivos. O objetivo não é do Jair, não é da diretoria, não é do nosso presidente, é sim do esporte. Acho que todos juntos, respeitando o momento do esporte, isso tem que ser claro, a gente sabe, eu vim sabedor. Eu não vou chegar aqui e falar que eu não sei, eu sei do momento, mas vejo qualidade, vejo uma estrutura boa e vejo que nós possamos conseguir os nossos objetivos. E isso que a gente vai lutar demais para conseguirmos. Juntos somos mais fortes, né, Jair? Sempre. Certeza. Juntos somos mais fortes. Agora a pergunta do João Marques. Jair, qual a sensação logo após chegar em Recife? O que é que você sentiu quando chegou aqui, né, na capital pernambucana? O que é que você
Você já encontrou algum torcedor na rua, algum torcedor... Você já deve ter ido no mercado, numa padaria, alguma coisa. Já encontrou alguém? Alguém já deu boas-vindas para o Jair? Não, infelizmente não. Eu cheguei tarde, né? Cheguei quase 1h, então estava tudo muito vazio. E eu estou praticamente hotel CT, CT hotel. Ainda não fui nem na farmácia, não fui no mercado, não fui em lugar algum. A gente está focado demais aqui, muito trabalho, fazendo anamnese, conversando com os atletas, conhecendo a comissão. Enfim, é um momento de muito trabalho que a gente sabe que vai ser muito importante. O Danilo Luiz. Jair, qual a sua filosofia de jogo? Eu acabei de falar, né? A minha filosofia de jogo ela é de acordo com o meu elenco. Eu não posso botar a minha filosofia de jogo na frente da instituição. O que adianta eu implementar um jogo que não vai dar um resultado para o esporte? Vai ser legal para quem? Para mim, eu acho que eu tenho que pensar mais na instituição do que no treinador, como a gente falou do eu. Então, a minha filosofia vai ser a que for necessária para ser feito, para fazer o melhor para o esporte. Agora, se você me perguntar o que eu gosto de futebol, eu acho que já vem de berço, né? A gente vem de uma seleção que encantou o mundo em 70, um jogo que encanta, um futebol leve, ofensivo, lógico. Né? Mas que por vezes a gente tem que respeitar o momento que nós estamos, nós temos que respeitar a característica do nosso elenco para que a gente possa fazer o melhor para o clube, não para o treinador. Eu acho que isso é o grande segredo. Eu vim aqui para fazer o melhor para o esporte e a gente vai fazer o que for possível e melhor para alcançarmos os nossos objetivos. Jair, a pergunta agora é do Pedro Ferreira. Você gosta de ouvir opinião da torcida pelas redes sociais? Você chega a acompanhar isso aí? Chega a ser um termômetro para você? Ou é muito mais a emoção do torcedor e o Jair tem suas convicções? Fala um pouco aí. Olha, eu acredito que os torcedores, eles são o maior patrimônio de um clube. Todos nós aqui estamos de passagem, todos. Presidente, eu, você, diretoria. Os torcedores não, eles vão ficar até os seus últimos dias de vida. Então eles têm que respeitar demais os torcedores, né? Mas é lógico que você trabalhando, você ficar em rede social, você ficar acompanhando muita coisa, até porque não dá tempo, né? Eu tô com uma filha pequena e uma esposa em casa que a gente quase não se fala, que eu começo, por isso eu tirei esse tempo, porque eu não sei viver sem ser 100% alguma coisa. Então por isso que eu tirei esse tempo para descansar, para curtir minha filha. Então já curti demais, ela já me chama de papai e agora minha vida é o esporte. Maravilha. Jair, Luiz Henrique mandou uma mensagem. Qual a sua maior referência, né, que você teve do esporte para aceitar o convite do clube? O que é que te fez aceitar a vir para o esporte? Se você teve alguma referência antes de vir para cá? Um conjunto. Uma torcida apaixonada, que eu vim jogar aqui várias vezes, que empurra, que você não consegue falar com seus jogadores de tanto que canta. Uma estrutura muito boa. Um elenco em que eu acredito demais no elenco. Né? E um presidente transparente, que fala a verdade, uma diretoria séria, e isso tudo pesou para a minha vinda para o esporte. Para encerrar, eu acho que agora mais uma pergunta do Everson Cavalcante aqui, torcedor. Jair, a gente sabe que nesse momento a gente não está tendo a torcida em campo, né? A gente não está podendo ter aquele calor, a torcida do esporte é muito calorosa, chega junto, a torcida que empurra muito o time. Você já veio jogar aqui na Ilha do Retiro, já deve ter sentido isso. Então, como é que você vai... Como é que vai ser jogar na Ilha sem ter realmente esse apoio da torcida, né? No alambrado, na arquibancada, empurrando o time. Você já imaginou como é essa sensação? Como é que deve ser isso aí? Olha, eu fui treinador de base durante alguns anos e a gente sabe que o futebol sem a torcida é muito diferente. É muito diferente. Né, e eu venho para mais um clube de massa, sou um privilegiado em trabalhar só em gigante do futebol brasileiro. E uma pena que eu não vou ter o apoio deles presencialmente, mas sei que eles vão estar nos assistindo, vão estar nos apoiando onde estiverem, como eu falei. E conto com esse apoio, nós precisamos de vocês. Eu acho que a gente sabe da realidade do clube, a gente não pode esconder. E que a gente só pode alcançar os nossos objetivos se estivermos juntos. Como você muito bem falou, que juntos somos mais fortes. Então aproveito para convocar a torcida. A gente sabe que não vai ser fácil, não tem segredo, não tem mágica.
O trabalho vai ser árduo, mas, como eu falei, eu encontrei um grupo que está engajado em tirar o esporte desse momento delicado. Não tem ninguém feliz aqui com a situação que nós estamos. Então, o que eu posso garantir para vocês é que vai ter um grupo sério, que vamos trabalhar muito forte para alcançarmos o melhor para o esporte no final da temporada, que não é no final do ano, né? Que termina em fevereiro. Que no final da temporada todos possamos comemorar todos os nossos objetivos dentro da nossa competição, que é o Campeonato Brasileiro da Série A. E vai dar tudo certo, Jair, pode ter certeza. Vai, tá? Sim. Eu te agradeço, Jair, esse espaço aqui, esse momento com o torcedor. A torcida gosta muito de ter realmente essa comunicação, ter esse papo com o torcedor, com o treinador, com o atleta, enfim. Tá? Então, galera, agradeço vocês aí no chat aí que compartilhou, a galera que curtiu, a galera que mandou a mensagem, né? Que gostou aqui da live, um momento diferente, descontração, tá? Se inscreve na TV Esporte, é muito importante. Ativa lá as notificações, lá no sininho, que esse momento aqui a gente vai ter muito ainda, tá bom? E só você ativa a notificação, você vai receber em primeira mão. Beleza, galera? Fica com Deus e pelo esporte tudo!